Nós estamos num apartamento na Água Verde, de um executivo. É a minha terceira obra desse mesmo cliente. E eu vou mostrar um pouco o que eu pude fazer, né, diante do que ele queria para o apartamento, para os desejos dele. A ideia do projeto foi criar um ambiente descontraído, mas ao mesmo tempo aconchegante. Nesse caso, eu dei preferência por usar um piso quente, no caso madeira, né? Eu usei um piso da Formigueri, é um piso rústico na sua textura. No entanto, ele tem um tom castanho mais escuro, que dá um ar mais humanizado à casa. Nas paredes, eu fiz uma opção pro papel de parede, porque eu acho que dá um ar mais aconchegante, dá um calor à casa, enfim, abraça a casa de uma maneira mais elegante. Então, nesse caso, eu usei uma textura que lembra o linho. E você vai observar também que nas sacadas eu procurei também usar esse linho. Usei tom sobre tom, mas só mudei as nuances dos papéis. Nesse apartamento também pensamos fazer um trabalho de iluminação que contemplasse uma automação. Nós trabalhamos cenários de iluminação e som ambiente, porque eu acho que em qualquer projeto é muito bem-vindo. No espaço social, eu dividi em sala de jantar, uma sala de TV com home, e aí segue a churrasqueira. Eu procurei não colocar muitos mobiliários por conta de deixar a casa mais solta, mais leve. O que eu quero dizer com isso é que, por exemplo, eu usei uma mesa com uma base bastante requintada, com cadeiras em couro sintético, porque eu quis dar ênfase à base da mesa, porque é quase uma escultura. Ao lado, eu coloquei uma cristaleira meio bar e revesti tudo com couro sintético prespontado. Então você vai observar que tem as gavetas, tem o espaço da adega, tem uma gaveta onde você extrai, onde você pode apoiar a garrafa, o vinho para tomar. Enfim, foi tudo muito planejado e estudado. No caso, por exemplo, do home theater, eu usei uma madeira de demolição e eu quis contrapor com um pouco de sofisticação. Então eu usei uma laca em alto brilho, todas mostrando-se praticamente o mesmo acabamento, tom marrom. Gosto de trabalhar nos meus projetos os desníveis de modulação, que eu acho bem bacana. O lavabo segue a mesma linha, né? São linhas mais geometrizadas, a pedra, o papel também, usei um papel mais geometrizado. E procurei dar um pouco mais de... dar um toque mais clássico no pendente. Eu procurei abrilhantar a churrasqueira colocando na parte frontal uma pastilha dourada. Foi intencional, foi realmente uma ideia para que desse mais glamour. Como ficou muito próximo da sala, eu queria dar esse link de harmonia. No espaço da sala, eu coloquei um grande tapete persa. Eu não quis mesa de centro, por quê? Porque ia travancar a circulação entre a sala de TV, o home, com a varanda, né? E contempla aí um telão e a TV. Eu procurei valorizar alguns detalhes nessa obra, então vocês vão observar que tem poucos objetos de arte, mas são bastante expressivos. O murano em cima da bancada, próxima à cristaleira. É muito importante dizer que essa tela, ela foi feita especialmente para essa obra, pela artista Soraya Milani. O vaso, você observar, também tem um detalhe, né? O vaso também foi feito especialmente para essa obra. Eu pedi que colocasse um detalhe dourado na borda, justamente para dar uma valorizada. O escritório Jane Rocha Interiores trabalha com arquitetura e interior. O nosso foco é decoração de interiores. Eu, no meu trabalho, sempre procurei respeitar muito o cliente, o que ele pretende para a casa dele. Ou seja, quando me pergunto qual é o meu estilo, eu falo, meu estilo está dentro da minha casa. O estilo dele, a forma como ele vive na casa dele, nós vamos realizar. Música